Apoio, teu é que sou o mentor desse estilo em Angola. Sou eu, Loidi, o criador desse estilo. Você, moleque? Vale a pena me pedires para me cantares do que ouvires ali, porque estás com o Loidi. Você que canta essa música, moleque? O original, aqui moleque. Em frente. Vamos fazer o seguinte: você vai me cantar essa música agora. Sem problema. Se for mesmo tua, vais levar essa culpa de graça. É o que eu sei. Se mais não fazer for tua música, vou te entrar. Canta esse som, moleque. Yeah. Esse é o Yayu Lako Botica Kobanga. E aí o Laco Botica Kobanga, mano, mecelo e dedo que lamba. Prevenir voyeur, não é retângulo, jamais na jungle, golpe pesado de Black Mambo. Leguires de la seguir, roga, manfo, kuduro for life. Gonso for gonso ni wanga. Merci, seculo e a mama. A mesa de JBS. É por aí, papai, esse é o Kumanfro. A língua é o estilo com vários idiomas. Então você é o dono desse estilo? O quê? O original. Moleque, eu gosto dessa música. É o Kumanfra, misturado com raga dentro do kuduro. Moleque, raga manfra. Você canta bué, eu sou teu fã. Bateu. Pode levar essa bancada completa. E yeah, meu velho, é assim. Eu vou buscar os putos para carregar as coisas. Ok, pessoal, everybody people, Pai Profeta na Praça Nova, Cebolinha, melhor produtor de vídeo com o Felipe Angola, legal, yes, very good, todo pessoal da camão assim, tá bonito, tchau, yeah.